Aí o mais um me pande a ninguém que saque de tende. Bari pande, oh, me do nijato que do. Me do ek din jaya lá que do. Apet que legire. Hardka. Din no hato, oit macha. Mola kick lag. É porque a mãe não é boa, tem gato que do. Chupa na que vai tunga lá. Da tua boria lá já anto. Oi, tem a cocorri, mocorri, anda mais ripa que rã que dê. Tava kikado que do.